chegou a informação para a Polícia Civil de Rubiataba de que determinados indivíduos da cidade, aproximadamente 10 ou 12 pessoas, teriam inserido informações falsas em uma declaração prestada perante a Secretaria de Saúde do município, dando conta de que elas exerciam funções na área da saúde, trabalhando como recepcionista, balconista, auxiliar de serviços gerais em clínicas odontológicas, farmácias e estabelecimentos congêneres. Então, diante dessas informações, a equipe foi a campo, passou a investigar e aí levantou que, aparentemente, essas pessoas, empresários, profissionais liberais, profissionais autônomos, funcionários públicos, na verdade não exerciam nenhuma dessas funções relacionadas à área da saúde. Inclusive tem um caso de uma das investigadas que possui inscrição regular perante o CREA como engenheira civil e 4 dias antes de ter prestado essa declaração, ela registrou uma ART, uma anotação de responsabilidade técnica perante o CREA. Ou seja, ela exercia de fato a função de engenheira, já que era responsável técnica por determinada obra ou serviço, mas naquela época se declarou como recepcionista de uma clínica odontológica. Então isso aí chamou a atenção da equipe de investigadores. Então conseguimos aí, com o apoio do Ministério Público e do Poder Judiciário, a expedição de 14 mandados de busca e apreensão domiciliar nas residências e estabelecimentos comerciais ligados a esses indivíduos, cuja operação foi deflagrada hoje, a operação Falsa Modéstia. Nesses mandados cumpridos hoje, o que foi encontrado? Foram encontradas 3 armas de fogo, sendo 2 espingardas e 1 pistola calibre 365, além de diversas munições. Foram apreendidos também documentos, aparelhos celulares e outros objetos que instruirão agora o inquérito policial e auxiliarão na investigação. Além dessa parte aí, dessas coisas que foram encontradas, se restar comprovado aí que eles fraudaram a questão da vacinação, esse pessoal pode responder por quais crimes? Isso, a investigação apura os crimes de falsidade ideológica e de infração de medida sanitária preventiva, cujas penas somadas podem ultrapassar os 4 anos de prisão, além de multa. A investigação segue para ver se tem mais gente que pode ter ajudado? Isso. Agora, de posse dos elementos obtidos através das buscas e apreensões, a investigação prossegue no intuito de identificar outros envolvidos, possivelmente envolvidos, e comprovar cabalmente essa falsidade ideológica e a infração da medida sanitária preventiva.